Sabe quando a gente perde a noção do tempo fazendo algo tão focado ali, né, com tanta concentração, quando você vê horas e horas passarem e você nem percebeu? Ou quando você se sente um super-humano, né, produzindo absurdamente? Pois é, o nome disso é estado de flow e nesse vídeo aqui eu vou te apresentar algumas técnicas para que você consiga alcançá-lo mais vezes na sua vida. Então, houve alguns momentos na minha vida que eu lembro que eu entrei nesse estado, mas não sabia exatamente como eu tinha chegado até lá, principalmente nos esportes, né? Porque eu jogava vôlei de praia, eu fui campeão mundial, né, sub-18, lá na Grécia. Eu lembro como se fosse hoje, na final, eram 5 mil pessoas ao meu redor e era contra a Grécia, então eu tava na casa do inimigo lá, né, do adversário, e todo mundo gritando, yes, yes, que é Grécia em grego, e eu lá no saque, e eu... Parece impressionante, foi um momento onde a visão ficou quase turva de tudo ao meu redor e eu só tinha olhos ali para a quadra, para o meu oponente, né, ali no saque viagem, tacando a bola para cima, sentindo os detalhes, né, do couro da bola. Impressionante como você aguça os seus sentidos com esse ultra foco, né? E isso aconteceu outras vezes, depois em alguns momentos no trabalho, no meu projeto, né, onde eu passava a noite, ficava horas e horas trabalhando sem pausa, sem me atentar para as necessidades básicas, fisiológicas ali, né, de beber uma água, tal, descansar. Então isso tudo me despertou uma curiosidade para entender, para compreender, para hackear um pouquinho as formas de chegar nesse estado. E por que isso é tão importante para você? Porque hoje na sua carreira, se você consegue reproduzir mais vezes esse estado de flow, você vai ter uma puta performance, você vai conseguir se destacar com mais facilidade. E caso você esteja buscando uma nova carreira, um novo projeto na sua vida, se você levar esses conhecimentos, você mais rapidamente vai conseguir chegar no momento de sustentabilidade e maturidade, porque você vai conseguir alcançar resultados de maneira mais eficaz. E uma das grandes autoridades que levantou a bandeira desse termo é o Dr. Mihaly Csikszentmihalyi, que é impossível de pronunciar o nome dessa criatura, mas ele é autor do livro Flow, e ele diz que quando você encontra esse caminho para chegar ao estado mais vezes, é o melhor caminho para a felicidade. Então, para você entender um pouquinho mais no detalhe o estado de Flow, é aquela sensação que nada mais interessa, né? Super foco total ali naquilo que você está fazendo. É quando você desenvolve o grau máximo de concentração ali, centrado no processo criativo da sua arte, não sobra espaço nenhum para distrações. Você está ali com o único objetivo, que é completar aquela sua tarefa. E esse estado pode acontecer no trabalho, nos esportes, no hobby, fazendo sexo, enfim, em várias áreas da sua vida. E geralmente é quando você ama muito aquilo e você também é bom em fazer aquela tarefa. E uma das coisas mais importantes é que o estado de flow, ele vem quando a tarefa, ela é desafiadora o suficiente para te tirar da zona de conforto, mas você sente que é capaz de fazê-la, não é algo inatingível, impossível, porque se for muito difícil, você desconecta. Se for muito fácil, você não consegue entrar nisso porque você se acomoda. Então é aquele ponto de equilíbrio ali entre o desafio e a sua capacidade. Então, agora que você entendeu o que é o estado de flow, vamos falar sobre 10 gatilhos para te ajudar a entrar nesse estado de maneira mais regular. Primeiro gatilho, você deve eliminar todas as distrações externas, porque vários estudos já mostram que quando você é distraído por algo, para voltar para aquela concentração total, às vezes demora entre 15 a 25 minutos. Então, se você continuamente é distraído, você não consegue manter aquele isolamento ali de concentração. Então, a primeira coisa é eliminar tudo que é possível distração, seja de notificação de celular, seja de e-mail, seja alguém batendo na porta, seja alguém vindo na sua baia. Você precisa se isolar para ter esse momento aí de total concentração. Outro gatilho é você eliminar todas as distrações internas, né? E algumas técnicas para te ajudar a acalmar a mente quando ela está muito cheia de pensamentos e muito conturbada é você abraçar a meditação, técnicas de mindfulness, yoga, respiração, uma super técnica que você, dando 3 respiradas aí para iniciar uma tarefa, para estar presente, isso já vai te ajudar bastante. Outro gatilho é você ouvir as boas músicas, trilhas sonoras aí para trabalhar, para se concentrar. E tem um estilo de música que eu gosto muito, que eu vou botar o link na descrição,
que são as músicas instrumentais com os binaural beats, né, que é aquele sonzinho que fica zzz, te leva a entrar em ondas alfa, beta, gama, tal, de concentração maior. Então isso me ajuda muito, principalmente quando eu tô no coworking ou tá rolando barulho ao redor. Então músicas instrumentais, músicas clássicas, música techno também, só a batida, para quem gosta de um pouco mais de animação. Então são músicas que você deve evitar letra, porque senão você se concentra na letra. Então quanto mais instrumental, melhor. Outro gatilho, trabalhe numa tarefa muito específica, uma tarefa única. Esqueça essa coisa do multitarefa, isso daí não vai te ajudar a ficar pipocando de projeto em projeto, tarefa em tarefa. Então foque total aí em apenas uma coisa. Outro gatilho, como a gente viu, é você encontrar essa tarefa que seja desafiadora o suficiente para não te deixar entediado, mas que não seja tão desafiadora que gere um desconforto, estresse, frustração ou angústia porque você está longe de conseguir completá-la. Outro gatilho, tenha clareza da meta, né, do objetivo, do resultado final, porque quando você estiver fazendo a tarefa, vai ficar muito mais fácil saber se você está evoluindo na boa direção, o quanto falta e se aquilo realmente vai ser possível de ser realizado naquele momento. Outro gatilho importantíssimo é saber lidar com a cafeína, com o café aí para otimizar o seu estado de flow. Ou seja, você não deve tomar muito, porque senão vai te deixar, né, com muita aceleração. Principalmente depois das 3 horas da tarde, você deve evitar, porque senão vai ter uma má noite de sono, porque a cafeína ela tem um efeito de até 8 horas. Então o ideal é você tomar no máximo 2 xícaras aí pelo período da manhã e uma xícara logo antes de você entrar no estado de flow. Outro gatilho, se hidrate. O nosso cérebro ele é composto por 75% de água e vários estudos mostram que se você se hidrata bem, você consegue manter o seu nível de energia alto e também aumentar em até 14% o seu nível de raciocínio, a sua velocidade de pensamento. Então, se manter hidratado aí com 2,5 litros, 3,5 litros é uma boa média aí para você continuamente se sentir hidratado. Tem até um videozinho aqui que eu falo no detalhe como que você pode hidratar ainda mais. E por último, crie gatilhos com a sua mente para que ela entenda que naquele momento vai começar o estado de flow, ou seja, uma música, uma frase que você diga para você mesmo, ou uma prática como 3 respiradas ali, uma concentração, e falar agora vai começar. Então você vai começar a produzir ali absurdamente, mas a ideia é que você consiga criar alguns gatilhos desse para dizer para o seu cérebro que aquele é o momento de entrar no estado de flow. Então galera, é isso, foram alguns gatilhos aí que vem me ajudando muito a entrar nesse estado, espero que te ajude também. Se curtiu, dê seu like, dê seu comentário, compartilha esse vídeo com a galera, veja na descrição vários formatos de transformação e reinvenção de carreira para te ajudar e a gente se vê na próxima.